Ô, Wagner, fala um pouquinho agora, né, sobre essas eleições assim municipal, principalmente São Paulo, né, essa confusão que está tendo aí, se vai continuar até a eleição, se pode piorar ainda mais ou não, o que que você vê sobre isso? Vai acontecer sim, inclusive o M lá ganha, viu? O M lá ganha e ele vai dar uma. Isso vai dar um boom. Vai dar um boom, porque é assim, eu não sou nenhum nem outro, gente, que eu não voto em São Paulo, tá? Só para vocês saberem, eu não voto em São Paulo, mas vai dar um boom bem grande, porque muitas pessoas que são igual eles vão tentar. Isso vai ativar as prefeituras por aí. Vai dar uma ativada nas prefeituras e muitos vão seguir esse ritmo dele. Como você vai ver que vai surgir outras pessoas, e por trás do M aí tem uma pessoa muito grande atrás dele, viu? É, inclusive uma pessoa aí que às vezes, eu até falo para você que é uma desconfiança, mas deixa eu confirmar na carta, eu posso falar isso? Ó, posso falar isso. Que inclusive no baralho fala que é a pessoa lá que faz antena, sabe? Aquela pessoa que faz antena, faz o celular funcionar em lugar que não pode. Que tem o carro dele lá, Eu eu acho que o sei. pessoal vai entender. Então eu acho que ele tá por trás do M. Eu acho que ele tá Entendi. por trás do M. Eu não tô falando, gente, porque a gente não quer prejudicar o canal do meu amigo aqui.